Bem-vindos ao nosso canal Latitude 10, professor Luciano aqui com vocês. Vamos dar continuidade nas nossas aulas sobre geografia de Rondônia. Hoje vamos falar um pouquinho do processo de ocupação, tá bom? E da população rondoniense. Fiz aqui, trouxe para vocês um breve contexto histórico, breve, né? Bem breve, sobre todo o processo de ocupação para a gente discutir um pouco como que aconteceu esse processo de ocupação do que hoje é o estado de Rondônia, das terras que antes, né, pertenciam ao Mato Grosso, que a gente já viu na aula passada, nós falamos sobre isso, né, sobre a aula de território, e que hoje é o estado de Rondônia. Mas vamos lá, para um breve histórico importante aqui, ó. Primeira coisa importante quando se fala da população rondoniense, que nós devemos sempre lembrar que a ocupação indígena, tá, ela se dá aqui ao longo de muitos séculos, já existia uma ocupação dos índios nessa localidade, de várias etnias e vários grupos indígenas já estavam no estado, no que hoje é o estado de Rondônia, antes da ocupação europeia. A ocupação europeia, ela se dá ali em 1542, tá bom? É o primeiro registro de alguém que chega na Amazônia, nessa porção que hoje temos como Rio Guaporé, aqui na porção mais ao sul do estado, é a expedição de Francisco Orellana, que vinha dos Andes, atravessando os Andes, com o intuito de chegar até o Oceano Atlântico. É, Francisco Orellana, que era um desbravador, um desses conquistadores, entre aspas, né, conquistadores espanhóis. Então, em 24 de agosto de 1542, ele consegue chegar aqui no que hoje nós temos o Rio Guaporé, tá bom? Depois, nós tivemos a ocupação europeia em busca do ouro. Principalmente os portugueses e espanhóis, eles estavam transitando por essas regiões na busca de riquezas, né? O famoso o Eldorado perdido, as lendas amazônicas criadas no imaginário dessa população europeia. E essa ocupação europeia, ela veio através desses desbravadores. Outro desbravador importante, inclusive, para a consolidação do território que hoje pertence ao estado de Rondônia, como parte do território da coroa portuguesa, é Raposo Tavares. Raposo Tavares, em 1648, chega até o Rio Guaporé, né, no ano de 1648, e expulsa também espanhóis que estavam por ali e passa com sua comitiva na intenção de entrar pelo Rio Guaporé, que nasce no Mato Grosso, né, no estado do Mato Grosso, percorrer, navegar o Rio Guaporé até o Rio Mamoré, em seguida o Rio Madeira e, por sua vez, até o Rio Amazonas e sair lá em Belém do Pará, já na foz do Rio Amazonas, lá no Pará. Olha o tamanho do caminho, né, que Raposo Tavares fez ao atravessar todo o país, provar que era possível fazer isso. E isso garantiu, inclusive, as posses dessas terras que hoje nós temos como Brasil para a coroa portuguesa naquele momento. E, olha só, nesse momento, então, que o Raposo Tavares passa, ele não veio apenas passar por aqui, ele veio em busca de aprisionar indígenas e descobrir se havia ouro, prata, enfim, metais preciosos. E nessa ocupação europeia, em busca do ouro, eles encontraram ouro principalmente na capitania aqui do Mato Grosso, em Vila Bela da Santíssima Trindade, que foi então a capital, elevada a capital naquele momento, da capitania do Mato Grosso. O ouro acabou se esgotando, né, mas eles acabaram extraindo ouro aí por toda essa região do Guaporé. Muitos escravos deste momento, tá bom? Muitos escravos deste momento fundaram vilas e quilombolas, vilarejos e quilombolas ao longo do Rio Guaporé, nas fugas que tinham durante o período ali de escravização, né, pelos povos europeus. E os indígenas também, que eram escravizados, também fugiam ali e ficavam em torno do Rio Guaporé. Ora tinha embate com os europeus, ora tinha embate com os negros também, que eram escravos. É nesse contexto que nós temos a construção também do Real Forte Príncipe da Beira, em 1775, tá? No primeiro ciclo do ouro no Rio Guaporé. Esse é o primeiro ciclo da mineração. Quando falamos da história de ocupação de Rondônia, falamos em ciclos. A Amazônia como um todo, devido à dificuldade de penetração por causa do clima equatorial, floresta densa, né, as doenças, malária, febre amarela, essas doenças, então, elas acabavam sendo entraves e até hoje são entraves para a ocupação. Então, muitas atividades foram por ciclos, ciclos ali que custaram a vida de milhões, de centenas de milhares de pessoas. E aí nós vamos entrar, então, no primeiro ciclo da borracha. O primeiro ciclo da borracha ali no final do século XIX, olha,
No final do século XIX, o primeiro ciclo da borracha impulsiona a economia na Amazônia, devido à primeira revolução industrial acontecendo, aquele processo todo de fabricação e precisava da borracha amazônica. E nesse contexto, nós temos a construção da estrada de ferro Madeira-Mamoré. Aqui, ó, trouxe para vocês, ó, a estrada de ferro Madeira-Mamoré, que ligava o município de Porto Velho, que ainda não existia, né, no começo de sua construção, até o município de Guajará-Mirim, na fronteira com a Bolívia. O intuito era um acordo. A ferrovia foi fruto de um acordo entre o Brasil e a Bolívia em troca das terras do Acre, para que essa ferrovia desse ligação ao oceano dos seringais bolivianos para passar por um território, por uma área que desse ligação ao mar e chegar aos mercados europeus. Lembrando que a Bolívia havia perdido nesse momento o seu território, que tinha saída para o oceano para a guerra contra o Chile, tá? Então esse momento aqui já é um momento geopolítico, tá? Das fronteiras e dos acordos aí bilaterais entre Brasil e Bolívia, e nesse contexto o Brasil fica com as terras do Acre. A construção da estrada de ferro Madeira-Mamoré foi outro empreendimento que teve dificuldades de penetração na floresta. Vamos lembrar aqui que essa ferrovia ficou conhecida como a Ferrovia do Diabo, porque a dificuldade pelas doenças tropicais que assolavam os trabalhadores, o contato com indígenas muito hostis, indígenas que acabavam matando os trabalhadores da construção da estrada de ferro e vice-versa. Então havia muito conflito com indígenas no ponto de construção. A ferrovia faliu. A primeira empresa que começou a construção da ferrovia faliu. Anos depois, Percival Farquhar, que era um grande construtor na época no mundo todo, conseguiu concluir a construção da estrada de ferro em 1912. Só que com um detalhe: ao concluir a construção da estrada de ferro Madeira-Mamoré, o primeiro ciclo da borracha já havia passado e ela praticamente não deu o fruto, né? Não gerou frutos como se esperava. Então, a estrada de ferro praticamente não serviu muito. A epopeia da construção dessa estrada de ferro tem como fundamento e importância para a população é que trouxe muitos imigrantes, principalmente estrangeiros, tá? E no primeiro ciclo da borracha aqui, na construção, os nordestinos que estavam fugindo da seca na região nordeste, no interior da região nordeste, fugindo da seca, e vem para Rondônia, para o que hoje é o estado de Rondônia, para extrair o látex, entrando aí pelos rios Jamari, pelo vale desses rios Jamari, Rio Jaru, Rio de Paraná, Rio Madeira, Guaporé, e vão penetrando pela floresta em busca do látex, tá? Essa extração do látex, então, movimentou muito a economia. Passamos por uma estagnação econômica até chegar ao segundo ciclo da borracha, momento aí de controvérsia internacional, Segunda Guerra Mundial. Então volta-se aos olhos para a Amazônia novamente, novamente uma leva de imigrantes, novamente nordestinos, vem para essa região aqui da Amazônia em busca, tá bom? De conseguir, tá? Melhoria de vida através da extração do látex e depois poderem retornar, o que não acontecia porque muitos acabavam ficando e muitos acabavam morrendo no meio da floresta, tá? Então nós temos esse contexto aí do primeiro ciclo da borracha, a construção da estrada de ferro Madeira-Mamoré e o segundo ciclo da borracha, ciclos migratórios. Logo depois nós temos também o ciclo da mineração. O ciclo da mineração, aí eu vou colocar aqui para vocês que é o segundo, tá? É o segundo ciclo da mineração. Por quê? Porque o primeiro nós já tivemos lá o ouro. Nesse segundo ciclo da mineração nós temos o minério da casterita, encontrado principalmente na região do município de Ariquemes, tá? E esse ciclo da mineração acaba atraindo muita gente na década de 1950, ali de 1960, 70, para essa região ali do município de Ariquemes. Concomitante a esse ciclo da mineração da casterita em Ariquemes, também houve uma corrida pelo ouro no Rio Madeira. O Rio Madeira é conhecido pelo ouro de aluvião, que é aquele ouro dissolvido, né, na lama, aquele ouro em pó na lama, e para retirá-lo tem que mergulhar até o fundo do rio e por processos de dragagem. Então, olha como os ciclos econômicos, né, a forma como se organizou a sociedade nesse começo,
apenas por ciclos e condições de vida assim, muito precárias. Esse ciclo da mineração foi responsável também pela morte de muitas pessoas, principalmente pela malária, com a derrubada da floresta, a intensificação dos impactos ambientais na floresta. As pessoas vinham e acabavam contraindo doenças como, por exemplo, a malária, e aí, então, ficavam enfermas e acabavam perdendo suas vidas. E logo depois, olha, aí nós temos todo esse processo de migração novamente e mais um grande projeto, agora um projeto de ocupação, um projeto de ocupação organizado pelo governo federal. Agora o governo brasileiro cria, num contexto de ditadura militar, naquele momento, em governos militares, geralmente, tem-se uma ideologia de organizar, de ocupar o espaço para evitar invasões inimigas, é uma ideologia militar. E nesse contexto de ideologia militar, os projetos de ocupação e assentamentos dirigidos pelo INCRA. Aí nós temos o PIN, Programa de Integração Nacional, uma propaganda do governo federal naquele momento para que as pessoas viessem para Rondônia, o novo Eldorado. Era essa propaganda que colocavam, né, que Rondônia era um novo Eldorado em busca de que você que quisesse produzir, quisesse plantar, quisesse crescer, viesse para Rondônia nesses projetos de assentamentos. Cito aqui dois projetos do INCRA neste momento, que é o PIC, o Programa Integrado de Colonização, tá bom? E o PAD, o Programa de Assentamento Dirigido. Esses programas foram responsáveis pelo assentamento de centenas de milhares de famílias que vieram principalmente da região sul e da região nordeste. Agora, qual o contexto que estava acontecendo na região sul e região nordeste para que essas pessoas viessem para Rondônia? Né? Os sulistas começam a chegar aqui e mais nordestinos ainda. E principalmente nordestinos que estavam no sul. Olha que interessante. O contexto era de conflito agrário nessas áreas. Como essas áreas eram áreas ali aí com muita visibilidade da mídia naquela época, e o governo de uma ditadura naquele momento não queria saber de problemas com a mídia. O que faz? Vamos resolver esse problema de fundiário, essa reforma agrária que nunca virá. Vamos resolver todo esse problema de uma vez só. Vamos mandar toda essa população lá para o norte, porque lá não tem ninguém vendo, né? Mais ou menos foi essa a ideia que se teve. E aí cria-se esses projetos de assentamento a partir do Planafloro, né, que foi feito todo um levantamento, um estudo com o Radam Brasil sobre as áreas disponíveis para a agricultura no estado, mas não levou-se em consideração algumas informações sobre solo. A propaganda foi muito grande, acabou vindo gente demais e mais áreas foram invadidas para esses processos, foram criadas mais áreas de processos de assentamento agrário. Esses projetos de assentamento agrário, por sua vez, foram implantados em muitos terrenos de áreas improdutivas, de solos ruins, solos pobres. Nós sabemos que solos em regiões tropicais, regiões equatoriais, são muito lixiviados, solos que não são muito ricos em nutrientes. A floresta em si é que sustenta esse solo. Retira-se a floresta, o solo fica empobrecido, porque acaba sendo lavado com a quantidade de chuvas. Todo esse processo de tudo isso acontecendo fez com que os núcleos de povoamento que existiam, que hoje são os municípios mais ao eixo da BR-364, explodissem demograficamente, crescessem absurdamente, vertiginosamente. Por quê? As pessoas não conseguiram se fixar no campo e acabaram vindo para esses núcleos urbanos, e aí surgindo outros problemas, aí problemas urbanos e não somente problemas relacionados ao campo. Esses projetos de ocupação também tiveram aí intensos conflitos com indígenas, principalmente no centro de Rondônia, na porção central do estado, com a tribo e etnia dos Uruweuauau, que foram dizimados em grande parte, algumas tribos, né, porque eles são divididos em várias tribos, foram totalmente dizimados pelo processo de contato com os colonos. Esses processos de contato foram muito hostis, os índios atacavam de um lado e do outro os colonos com armas, né, acabavam atacando. Os que sobreviviam fugiam mais para dentro, mais adentro da reserva, do que foi criado depois a reserva indígena Uruweuauau, e os que não fugiram, infelizmente, não conseguiram escapar. Olha só, então nós temos nesse processo todo também a abertura de rodovias, principalmente a BR-364 e a BR-429. A BR-364, em 1970,
já tem uma ligação de Porto Velho com Cuiabá, favorecendo aí a movimentações de caminhões durante o dia inteiro. Apenas em 1970 ela era apenas uma rodovia sem pavimentação. Na década de 80 ela recebe a pavimentação a partir do programa que o governo federal também, em contexto de ditadura militar, o Polo Noroeste, a implantação desse programa de aceleração ali do desenvolvimento da região, e abre-se também a rodovia 429. Com o avanço da 429, aumenta ainda mais os impactos e o embate com os povos indígenas, principalmente os Uruauau, porque essa rodovia acabou integrando uma parte ligando Costa Marques, ó, ligando aqui o município de Costa Marques até a BR-364, e nesse contexto a área indígena dos Uruauau, que era toda essa área aqui, acabou sendo impactada. Leva-se em consideração todo esse processo de ocupação, esse eixo da BR-364, ele foi fundamental para se estabelecer as colônias agrícolas. Essas colônias agrícolas, o estado de Rondônia, ele se deu um processo de colonização com uma espécie de espinha dorsal, como se fosse uma espinha de peixe. Nós temos o eixo da BR-364, o município de Vilhena e o município de Porto Velho, e os eixos de colonização se deram através do eixo da rodovia, formando o que nós chamamos aqui na região de espinha de peixe. O mesmo ocorreu com a abertura da BR-429, e que essa causou um impacto ainda muito maior quando se fala aí com a questão indígena, com a questão da proteção desses povos que já estavam aqui antes dos colonos. Então esse contato não foi muito amigável. Em momento algum, os contatos com os indígenas aqui foi amigável. Foram muito cruéis esses contatos e houve perdas para todos os lados, né? Conflitos territoriais, então, os conflitos territoriais se dão tanto com os indígenas quanto entre colonos. Por quê? Muitos colonos, famílias pobres que vieram para cá, foram forçadas a abandonar suas terras por jagunços, por essa nomenclatura que se dá a capatazes, né, de grandes fazendeiros que tomavam à força essas pequenas propriedades para criar aí núcleos de fazenda. Houve muitos casos, e até hoje ocorrem muitos casos disso aqui no estado. E todo esse processo que eu falei para vocês, eu dei uma resumida aqui sobre a ocupação do estado de Rondônia, tá bom? Tem muito mais história a respeito de tudo isso. E como que está essa população hoje de Rondônia? Bom, nós, quando falamos em Rondônia, é uma população muito misturada, mistura com indígenas, mistura com o povo do sul, com o povo do nordeste e com os capixabas também, Espírito Santo. Houve um fluxo migratório do país inteiro para cá, nas décadas de 70, 80 e 90. Então há uma mistura muito grande de povos. Hoje o nosso IDH é de 2010, aliás, né, é de 0,690, o IDH do estado de Rondônia. As terras indígenas que foram demarcadas, muitas delas dentro já de áreas de conservação para evitar invasões, somam apenas 21% do território. O restante do território se dá por terras destinadas à agricultura ou terras da União que não têm destinação, tá? A expectativa de vida ao nascer é de 71,3 anos, tá? Uma das menores do país, a terceira menor expectativa de vida do país, expectativa de longevidade, tá? A mortalidade infantil gira em torno de 13,2 por mil, que significa que a cada 1.000 nascidos vivos, 13,2 não completam um ano, tá? Então nós temos aí algumas dificuldades ainda serem superadas. Essa também é uma das maiores taxas de mortalidade infantil do país. O PIB de 44,914 bilhões de reais, tá bom? A nossa densidade demográfica, como somos um estado não muito populoso e também não muito povoado, olha, cuidado com esses termos, tá? A nossa densidade demográfica fica em torno de 6,58 habitantes por quilômetro quadrado. Significa aí que se fôssemos dividir a população, daria 6 pessoas por quilômetro, em média 6,5 pessoas por quilômetro quadrado dentro do estado. É uma densidade demográfica muito baixa. Nossa área territorial, como eu já falei no outro vídeo para vocês, a nossa população atual, tá, segundo o IBGE, é de 1.796.460 habitantes. 796.460 habitantes. Olha, então um estado aí relativamente novo, nós somos de 1981, uma população também relativamente nova que ainda está em uma busca de identidade, tá? Quando nós falamos de todo esse processo de ocupação do estado, nós falamos aqui dos pioneiros, né? Isso é até no nosso hino, vem falando sobre os pioneiros.
é todo esse processo de ocupação, de organização social do nosso estado de Rondônia. Pessoal, o que eu tinha para falar para vocês sobre a população rondoniense, a ocupação do território, era um pouquinho, era isso, tá? Claro que tem muito assunto que a gente poderia abordar, mas eu vou passar para vocês hoje somente esse pedacinho. Se vocês tiverem alguma dúvida, quiser trazer alguma sugestão de vídeo, podem colocar aí nos comentários. Por hora é isso, muito obrigado.